E vamos de mais um relógio diretamente da China. Sudiz Chrono Heritage 411 SU 1901 CS Cream Dial. Meu nome é Bernardo Brito, entusiasta da alta relojoaria. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, dá aquele likezinho. Toda quinta-feira tem vídeo novo por aqui. Você encontra os links das minhas redes sociais na descrição abaixo, além de links úteis de produtos que eu comprei e recomendo. Também tem meu site, onde você se inscreve na newsletter para receber novidades da comunidade paga. Sem mais delongas, vamos para o vídeo. Já fizemos do Sigu 1963 e foi aquela confusão de informações que vocês viram, né? O link está em algum lugar aqui na tela para o vídeo do 1963. Vários vendedores no Ali, site oficial, site não oficial, até fiquei na dúvida se o relógio que a gente estava fazendo era de fato certo. Contei um pouco da história da Sigu e a importância do 1963 para a relojoaria chinesa. Aqui tem o manual. A caixa, né, é bem melhor que a do Sigu. E com a Sudiz eu tô vendo já outra história. Tem um site oficial, que é sudizwatch.com, e uma loja oficial no AliExpress desde 2019 e com uma boa reputação. No site deles tem uma gama de relógios e um monte de homagem, tipo aquela de estilo Pagani, que eu acho horroroso e detesto. Mas esse aqui eu achei até bastante honesto, que esse plástico bolha realmente é uma coisa que não dá pra entender. Vem com uma pulseira de couro e outra pulseira mesh, né? Ah, tá vendo com um plástico aqui. Eu acho que essa homagem é um pouco mais sutil, porque são de relógios desconhecidos pelo grande público, né? Que é o Furlan Marri e o Patek Philippe 1463. É um relógio bem bonito. Esse aqui é um cream dial. E vou comparar ele rapidamente com o Sigu. Bom, o Sigu vinha naquela caixa bem nojentinha, que é tipo uma caixa meio militar, sei lá. É, esse aqui vem numa caixa já mais honesta, só que aí que entra a confusão, né? Porque tem Seacors, Sudiz e Seastern. Tem uma Seacors e tem a Seacos. Agora, qual é a verdadeira, eu também não sei. A caixa já é bem melhor, vem com o certificado de garantia e o manual. Vem com essa pulseira mesh. Eu tinha uma dessa pro meu Apple Watch. De cara, é um relógio muito mais bonito. Eu acho mais bonito que o 1963. Você dá a corda, sinceramente é o mesmo movimento, né? Eu acho um relógio mais bonito que o Sigu e, dado que não é essa confusão toda, eu confiaria mais em comprar esse aqui. Ele tem 38mm, usa o movimento manual ST1901, o mesmo Sigu, o mesmo do Baltic. Então aqui, ó, lado a lado, você vê que o Baltic é muito mais bem construído. O polimento é melhor. Tem as mesmas 42 horas de reserva de marcha, tem site que diz que é 45, tem site que diz que é 42, tem site que diz que é 40. Cronógrafo de 30 minutos, assim como esse, é o mesmo movimento, né, volto a dizer. Caseback transparente e caixa em aço 316L. No site oficial você encontra ele em promoção de $700 por 249. E tem no AliExpress o mesmo relógio por R$1.260, mais ou menos. Coloquei o link aqui embaixo para quem quiser conferir, comprar, comparar, sei lá, vocês que mandam, vocês são os patrões. Quando eu comprei o Sigu, a gente não foi taxado, mas assim, eu não garanto, né? Vamos vestir, tem um engate rápido aqui da pulseira também. Só que, cara, eu não entendi porque que essa pulseira não tá saindo, né, bicho? Ai, Jesus, a China. Bom, vamos ver aqui a situação da troca da pulseira. Mas é lá. Cheap. Tira uma, tira outra. Esse já é um relógio que, pra mim, ele é mais... Ele é bom pro dia a dia se você usar com paletó. Sei lá, acho que não combina muito com o meu estilo. Tem uma leve diferença de tonalidade, eu tô achando, da pulseira com a caixa. Ai, ai, ai! Bota pra cá. Aí vem pra cá com esse fecho. Feche. E catapimba. Achei bem bonita essa pulseira. Eu, infelizmente, não tive capacidade, sei lá, técnica pra colocar, enfim. Você preferiu com essa pulseira? É, preferi, não, de cor muito mais bonita. É. Não, preferi a mesh. Tava zoando, porque eu não consegui botar outra, né? Tem plástico em tudo, cara. Que isso? É de couro? Parece. Quase um Patek Philippe.
achei bonito. Mas eu não teria, não. É, depois daquele Sigu que a gente comprou, né? Que o Bruno comprou, eu fiquei meio desanimado de ter, assim. Porque eu achei meio fuleiro. Parece que vai quebrar. Esse aqui não parece tanto. Parece mais bem construído. Mas aquele eu achei meio fuleiro. Bom, esse aqui foi o Sajiz Chrono Heritage 411 SU 1911 CS Creamy Dial. Você encontra aí na faixa de R$1.300 no AliExpress. O link tá aqui embaixo. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Tem alguma dúvida? Coloca nos comentários. O que vocês acharam do relógio? Ah, eu não gosto muito de relógio que fica assim também, ó. Esse aqui, uma pulseira fica mais levantada que a outra. Coloque nos comentários aí as opiniões de vocês. Obrigado e até o próximo vídeo.